Vou nem editar isso aí. Não, editar o quê? Isso aqui já ficou pra história já. Não, é que a gente ia fazer um fade-out no final, mas foi natural. Obrigado, velho. Obrigado. Não, nessa cena vai gravar um dia. Valeu. Deixa eu fazer uma nessa cena vai gravar um dia. Eu vou chamar vocês pra tocar mais. Né? Vocês até que sabem. Foram provados. É a última vez que você veio aqui. Peraí, tu quer geral aí que eu vou fazer uma foto aqui? Não, peraí, chama alguém aí pra fazer, bicho. Não, eu faço o selfie aqui, ó. Ah, ó, a técnica do cara, bicho. O cara é poderoso. Pegou todo mundo? Aê! Essa é boa, hein? Manda pra nós. Você botou ele no grupo? Teve grupo? Não, um grupinho, porque né? O Marcel entrou de último momento nesse esquema. É um grupinho aí de meia dúzia só, somos só nós. Foi, né? Gente, muito legal. E acabamos mais. Caralho, tá vendo? Você queria ir embora, bicho. Porra. É culpa do Kaiser, pô. O cara fica triste, não, bicho. Vocês indo embora, pô. Não dava, mano. Aqui, ó. Essa câmera agora não fez nada. Parece que às vezes ela acumula, tipo, micro umidadezinhas. Tem que ver, né? Porque isso aí, imagina, você grava um... É coronavírus. É, verdade. Porque tá todo mundo cagando, né? Tem um primo meu em Paris em quarentena, bicho. É, sério? É, mas ele falou que tá feliz da vida. Tá em quarentena na casa dele. Porque ele